Como fazer R$1.162,40 no ChatGPT? Eu vou compartilhar com você a estrutura gratuita que eu utilizei para executar esse passo a passo e ter esse resultado. Então, se você deseja aprender a utilizar o ChatGPT mais uma estrutura totalmente gratuita em menos de 7 dias, você trabalhando de verdade. Não é ganho rápido, fácil, sem trabalho, não. É você trabalhando em menos de 7 dias, você pode fazer mais de R$1.000. Eu fiz aqui na prática e eu vou te mostrar todo o passo a passo. Você não tem noção do trabalho que deu para gravar esse vídeo. Foi mais de uma semana para poder executar e depois do resultado vim agora e te mostrar todo o passo a passo. Então deixa teu gostei, inscreva-se no canal, porque aqui você aprende a ganhar dinheiro na internet com quem sabe de verdade. Fala galera, a Aécio da Meritio por aqui e no vídeo de hoje você vai ter acesso a um curso completo e gratuito de ChatGPT. Essa é apenas a primeira aula, então eu quero que você preste muita atenção. Se você quer fazer uma renda rápida, um caixa rápido, você está desempregado e para você R$1.000 sem investir faria uma grande diferença, esse vídeo é para você. E se você já me acompanha aqui no canal, você sabe que eu ensino as pessoas a fazerem mais de 10 mil. Aí talvez você diga, Aécio, por que você está fazendo um curso gratuito só de R$1.000? Por que você não ensina 10 mil? Porque eu quero te mostrar algo que de certeza em 7 dias você consegue ter esse resultado. E quando a gente fala mais de 10 mil, não é todo mundo que consegue fazer em 30 dias. Eu ensino, mas eu digo isso porque eu não posso esconder e dizer, ah, todo mundo vai conseguir. Não é assim, não. Quem garantir para você que todos conseguem em 30 dias, essa pessoa está ocultando as informações. Dito isso, vamos ao passo a passo. Como é que funciona para você usar o ChatGPT e ganhar muito dinheiro? Antes de ir para o ChatGPT, eu quero que você entenda a estratégia. Você pode ganhar dinheiro na internet de várias formas. Quais são elas? Número 1, como afiliado, onde você pode escolher um produto para vender em uma das plataformas e já começar a ganhar uma comissão, um produto que já dá certo, um produto já validado. Número 2, se você tem conhecimento, você pode criar o seu produto, pode criar um curso, um produto físico e está vendendo. E número 3, prestação de serviço. E prestação de serviço, você pode apenas fazer um serviço pontual ou até mesmo ganhar um valor fixo por mês. E existe uma quarta forma que é chamada coprodução. Porque em outras palavras, a coprodução é uma espécie de prestação de serviço, só que geralmente você ganha um valor fixo e variável. Enquanto na prestação de serviço você estabelece o valor do seu trabalho, R$500, R$1.000, e você vai receber aquilo quando terminar e pronto, na coprodução geralmente tem um valor fixo por mês que você recebe e um valor de acordo com o resultado que você gera. Então essas são as quatro formas. Dessas formas, para esse curso gratuito, eu vou te mostrar como, através da terceira forma, que é serviço, você pode conseguir um cliente e já vender. Agora que você sabe que eu vou te mostrar como é que consegue um cliente, como é que usa o ChatGPT, usa uma estrutura gratuita, vamos para a estratégia. Eu estou aqui na Hotmart. Como é que você vai fazer para você entrar na Hotmart? Você vai vir no Google e aqui você vai digitar Hotmart, criar conta. Logo em seguida, fez isso, você vai acessar aqui Hotmart, o primeiro link. Aqui você vai selecionar Cadastre-se para criar uma conta. Como a sua intenção é vender produtos, você vai selecionar aqui essa opção Vender Produtos e aí você vai preencher seu nome completo, e-mail, senha e vai criar a sua conta. Criou a sua conta, você vai vir para essa tela aqui, ó. Aqui ao lado, você tem várias opções. Você vai vir nessa segunda opção de produtos. Depois você vai selecionar aqui mercado de afiliação. Ao selecionar mercado de afiliação, agora aqui eu consigo te explicar a estratégia. Aqui, ó, nós temos vários produtos.
produtos que estão sendo vendidos. E como a gente quer prestar serviço, utilizando a Hotmart para a gente saber quem já trabalha com isso, a gente pode oferecer um serviço para uma pessoa que já tem a probabilidade de aceitar, uma pessoa que já conhece o marketing digital. Você não precisa convencer a pessoa. Por exemplo, eu sei várias estratégias de você captar cliente e usar a mesma estrutura gratuita que eu vou estar te ensinando aqui para pessoas que não conhecem a internet já ter resultado ali em até 2 meses. Só que se uma pessoa que não conhece vai ter resultado em até 2 meses, imagine uma pessoa que já conhece. Essa pessoa você consegue gerar resultado mais rápido. E essa é a intenção. Então, uma vez que você entendeu que a Hotmart vai funcionar apenas para captação de cliente, depois que a gente captou o cliente, o que é que nós vamos fazer? Eu vou te mostrar uma estrutura gratuita para você criar para o cliente página de vendas, e-mail marketing, tudo totalmente gratuito. E tem muitas pessoas que têm conta na Hotmart e elas não têm página de vendas, não têm e-mail marketing. Então você pode cobrar um valor e fazer para a pessoa. Por quê? Tem muitos empreendedores e eu me coloco porque eu sou um empresário, sou uma pessoa que trabalho na internet e eu sei o quanto é difícil encontrar pessoas que de fato têm um trabalho de qualidade para você está contratando. Então, muitas pessoas precisam, mas não é fácil de encontrar. Existe uma grande demanda e as pessoas ainda ficam dizendo: meu Deus, esse mercado está saturado. Está saturado de pessoas amadoras, porque para quem é bom de verdade, nunca vai faltar oportunidade em nada na vida. Eu não estou exagerando. Se você quer ser bom, você tem que se diferenciar, você tem que entregar mais. Isso é fato. Dito isso, agora que você entendeu que nós vamos captar cliente, usar a estrutura gratuita, vou executar o passo a passo com você. Ao você vir aqui ao lado e selecionar mercado de afiliação, você vai cair nessa tela aqui. Tem os produtos recomendados para você, os mais quentes. Mais quente quer dizer que são os que estão vendendo muito, estão validados. Tem os mais queridos, que são os produtos que estão bem avaliados, com a nota alta. E tem os mais recentes. Nós vamos, aqui nos mais recentes, encontrar pessoas que acabaram de criar um curso, mas não tem uma estrutura, para a gente criar para ela uma estrutura e cobrar um valor por isso. Dito isso, eu vou selecionar aqui a opção Mostrar Todos. Ao selecionar essa opção, agora eu já vejo que aqui está marcado o nome Mais Recentes, e eu posso vir aqui em cima, nessa opção de filtros, e colocar que eu quero que exiba para mim produtos que estão no valor de 300 a 500 reais. Por que eu estou colocando essa média? Porque se a pessoa cadastrou um curso muito barato, talvez a pessoa queira vender algo que não tem uma qualidade tão boa, ou talvez a pessoa ainda não confie tanto na qualidade do produto. E se a pessoa colocou aqui que o valor do seu produto está de 300 a 500, ela confia, por mais que a estrutura dela muitas vezes não vai estar boa. Eu quero pessoas que confiem no produto. Vou selecionar aplicar. E agora, ó, já tem aqui vários produtos. Eu posso ir selecionando um por um e entrando em contato para oferecer o serviço, mas o que eu gosto de fazer é ir atrás daqueles que você já tem conhecimento. No meu caso, eu poderia entrar em contato com pessoas da área de construção civil, de marketing, desenvolvimento pessoal, espiritualidade. São áreas que eu tenho conhecimento, que eu já trabalhei. Então, eu posso já oferecer esse serviço para essas áreas. Mas caso eu não tivesse nenhum conhecimento em nenhuma área específica, aí eu simplesmente estaria vendo ali um que é mais fácil para estar aprendendo e entrando em contato com pessoas só dessa área. Pessoas só de emagrecimento, pessoas só de design, por exemplo. Assim é sempre mais fácil. Uma vez que você entendeu, eu vou entrar em contato, por exemplo, com essa pessoa aqui. Vamos ver se ela já tem uma estrutura. Caso ela já tenha, a gente não pode entrar em contato. Se ela não tem, aí nós podemos. Vou selecionar, abrir em uma nova guia para não sair dessa tela. Aqui mostra o valor do produto, 355, e comissão, 253.
sobre o produtor. Aqui dá para ver, ó, que a conta dele é nova, ele ainda não fez venda. Então é uma pessoa que muitas vezes não sabe ainda criar uma estrutura e que você pode oferecer o serviço. Aí como é que você faz? Vamos conferir se ele tem página de vendas ou não. Vou clicar aqui em página de vendas. Ao selecionar essa opção, vou ver se ele tem. Não tem. Por que não tem? Porque foi direto para a página da Hotmart. Pode ser que ele tenha uma página de vendas que não está na Hotmart? A resposta é sim. Mas a probabilidade de muitas vezes a pessoa não ter e por isso não foi é muito maior. Então como é que eu faço para entrar em contato com essa pessoa? É só voltar aqui na Hotmart e você ver se ela deixou o número para contato. Como ela não deixou, você pode mandar um e-mail aqui, ó. Então eu posso mandar um e-mail dizendo: oi Luiz, tudo bem? Eu vi que você configurou um produto na Hotmart e que você ainda não tem uma página de vendas. Se você quiser, eu trabalho com isso e eu posso fazer para você uma página de vendas onde você não precisa pagar nenhum domínio, você já tem um domínio gratuito. Posso fazer para você uma estrutura de e-mail marketing e o valor do serviço é X. Eu não aconselho você falar logo de cara o valor, mas eu estou dando um exemplo que é para você entender. O ideal é primeiro você falar do que pode e perguntar se a pessoa tem interesse. Se ela responder que sim, aí sim você começa a explicar valor e tudo mais. Porque se você já coloca o valor, a pessoa muitas vezes já não vai responder se ela não quer fazer. E aí você, primeiro dando início a uma conversa e tudo mais, aumenta a probabilidade de você estar convertendo a pessoa. Dito isso, como eu mostrei aqui apenas um exemplo, eu preciso mostrar agora outro para você entender quando a pessoa já tem uma estrutura e você não deve entrar em contato. Então bora lá, vou tentar ver esse daqui para ver se ele já tem uma estrutura ou não. Vou abrir ele igual eu fiz no outro. Vou selecionar página de vendas. Ó, também foi para o mesmo local, a própria página da Hotmart. Quando acontece isso, aí eu posso pegar, entrar em contato. Aqui eu vejo que tem um Instagram. Aí nesse caso eu posso ver se é o Instagram desse produtor. E de fato é o Instagram dele, ó. Então o outro eu não tinha um Instagram. Esse eu tenho. Como esse eu tenho, eu posso agora mandar uma mensagem no Instagram dele para oferecer o meu trabalho. Então, só para ficar claro, sempre veja se existe mais de uma forma de entrar em contato. Aqui tem um Instagram, eu também posso mandar uma mensagem nesse e-mail e aqui ele não deixou nenhum contato. Mas caso tivesse deixado, eu teria uma outra forma a mais, tá? Agora vamos para um exemplo. Eu vou aqui nos produtos mais quentes. Porque nos mais quentes vai ser mais fácil eu te mostrar quando é que o produto não precisa de uma página de vendas. Vou abrir esse primeiro e agora vou na página para poder te mostrar. Vou selecionar aqui página de vendas e ó, esse como já tem uma página, então já tem aqui um domínio, já tem algo aqui bem profissional. Então todas as vezes quando você acessar e já for para uma página de vendas, então essa pessoa já sabe fazer. Mas acessou, veio para essa tela aqui da Hotmart, igual a gente viu nesse produto, viu nesse outro do Luiz, então você pode oferecer. Entendeu que agora é esse o processo que você vai fazer? Agora eu vou te mostrar como funciona a estrutura gratuita para você estar fazendo o serviço para o seu cliente. E talvez agora você esteja se perguntando: mas Aécio, como é que eu vou usar o ChatGPT? Eu ainda não entendi. Calma, ainda falta muito para terminar o vídeo. Mas o ChatGPT você vai usar da seguinte forma: se você escolher um nicho que você tem conhecimento, pode ser que você consiga escrever o texto da página de vendas para o seu cliente. Mas se você não consegue, você vai vir aqui no ChatGPT e vai digitar: faça uma cópia de vendas para vender um curso de violão. Vamos supor que você entrou em contato e você fechou com uma pessoa que ensina violão e é um curso que ela ensina especificamente só para mulheres. E o nome do método é método ABC. Então eu só coloquei o texto e eu posso pedir para o ChatGPT fazer uma carta de vendas. Aqui deu um erro, é comum às vezes dar um erro, mas é só eu pegar, copiar o texto e estar fazendo novamente. Por quê? Porque eu posso aqui ter várias ideias de como é que eu vou colocar um texto na página de vendas
que vai ajudar para o meu cliente ter resultado o mais rápido possível. Aí talvez você se pergunte, mas Aécio, e o vídeo de vendas, como é que eu faço? Você pode, e é isso que eu quero que você entenda, só com a copy vender produtos de 497, 997, porém, você tem que ter um texto bom para você conseguir vender. Você tem que seguir uma sequência de páginas de vendas. Então, ainda vou te mostrar como é que você faz uma página de vendas, mas agora você já entendeu onde é que entra o ChatGPT. Uma vez que ele gerou a copy, você tem que corrigir, você tem que fazer os ajustes, mas é dessa forma que você vai usar, para te auxiliar, para que você tenha mais ideias. Ele não vai fazer o trabalho por você, mas ele vai te dar ideias para que você tenha um bom resultado, o cliente fique satisfeito. Entendeu isso? Se você ainda não deixou o gostei, deixa teu gostei e inscreva-se no canal porque deu um trabalho grande para fazer esse vídeo. Foi mais de uma semana só executando para hoje vir aqui e mostrar o resultado para você. Eu estou aqui na plataforma da System, eu vou deixar o link na descrição. Então é só acessar, tanto eu vou deixar o link da System, como todos os outros sites que eu vou estar te mostrando, vai estar tudo bem detalhado, passo a passo, para te ajudar. Aqui na System, como é que funciona? Você pode criar uma página de vendas totalmente gratuita e você pode, além da página de vendas, ter e-mail marketing. Então, o que é que você faz? Uma vez que você falou com o cliente lá e ele quer fazer uma página de vendas, você já passou o orçamento, você vai ter que, número um, criar um e-mail para esse cliente, onde esse e-mail já vai estar com o nome do seu site. Exemplo prático, vamos supor que a pessoa vende cursos de brigadeiro. Então você cria um e-mail com o nome cursosdebrigadeiro@gmail.com. É bem fácil estar criando. Você pede os dados do cliente para fazer isso nos dados dele, nunca faça no seu. E uma forma boa de você criar um Gmail para o seu cliente sem pedir o dele é porque quando você pede o dele, não vai ter o domínio que ele deseja. E ao você criar um e-mail, vai ficar com o nome do e-mail, tá? Então, vamos levar em consideração que foi cursos de brigadeiro. Aí depois você coloca o e-mail aqui, ó, insira seu e-mail e depois é só colocar obter minha conta grátis. Ao selecionar isso, você vai ter acesso no plano gratuito a 2.000 e-mails para o cliente, envio ilimitado e uma página de vendas, que é o que a gente deseja. Existem vários outros recursos, mas como você vai fazer para o seu cliente, o que é mais importante é a página de vendas. Então ofereça só um serviço, ofereça a página de vendas. Caso ele ache, ah, o valor tá alto, aí você diga, ó, infelizmente eu não posso dar desconto, mas eu vou entregar algo a mais. Eu vou fazer também para você uma estrutura de e-mail marketing. E aí vai ficar o mesmo valor. Eu cobraria para fazer o e-mail marketing mais R$ 400, mas vai ficar pelo mesmo valor. Uma vez que você entendeu que você pode estar oferecendo depois de ter dado início à negociação, fica mais fácil. Agora eu vou, na prática, entrar na conta do meu cliente. Vou te explicar como foi que aconteceu. E para você entender como foi que aconteceu, eu tenho que voltar aqui na Hotmart. Eu comecei esse passo a passo no dia 22. Então hoje saiu a venda e eu já estou gravando aqui para você. Porém, esse vídeo eu comecei dia 22 e não saiu venda. Por quê? Porque eu fiz isso paralelamente. Eu dediquei ali uma média de umas 3 horas para entrar em contato com as pessoas e ver quem ia estar fechando. No dia 23, eu respondi mais pessoas, entrei em contato com outras. Dia 24, continuei fazendo esse processo. Alguns disseram que ia fechar, só que não deram a resposta de imediato. E como eu queria fechar o mais rápido possível, todo dia eu estava entrando em contato com mais. Se eu tivesse tempo disponível mesmo, no primeiro dia eu teria entrado em contato com o maior número de pessoas para já garantir que eu fechei um cliente. Só que como eu tenho uma carga muito grande, só para você entender, eu faço mentoria para os meus alunos de segunda a sexta, todo dia de 8 horas. Eu vendo mais de 100 produtos como afiliado, eu tenho o meu curso, eu tenho várias mentorias individuais. Então, eu não tenho muito tempo, mas se você está procurando uma vaga de emprego e tem tempo, se você
está desempregado, quer fazer uma renda extra, se você quer empreender e não sabe como, esse curso gratuito está sendo feito pensado em você. Eu ensino as pessoas a saírem do zero e fazer mais de 10 mil e faço mentoria. Quer ter acesso às minhas mentorias? Quer participar do meu curso? Eu vou deixar nos comentários, no primeiro link, a pré-inscrição. No dia 22 de março, eu vou abrir as vagas para o meu curso com mentorias de segunda a sexta, e aí você vai ter a oportunidade de fazer a sua inscrição com desconto. Mas caso você queira já aprender a vender como afiliado, como produtor, coprodutor, fazer serviços, caso você já esteja decidido. Se não tiver, eu aconselho. Pegue esses conteúdos que estão aqui no YouTube, que eu garanto a você que você vai ter muito resultado. Porque tem muitos alunos que estão hoje no curso que antes de entrar, eles tiveram resultado com conteúdo gratuito. Então você só não tem resultado se não quiser, tá? Dito isso, foi um dia, dois, três, quatro. 4 dias e nada de venda. Aí muitas pessoas desanimam, porque pensam, ah, eu já entrei em contato com muita pessoa. Gente, nesses 4 dias, eu acredito, eu não fiz a conta, mas eu acredito que eu entrei em contato com mais ou menos umas 70 pessoas para no domingo tá fazendo a venda, porque o cliente durante a semana não tinha tempo, só no domingo ele fez o pagamento. Ou seja, foram vários dias entrando em contato com várias pessoas para no domingo uma pessoa que eu tinha conversado fechou. Quando ela fechou, agora vamos para a conta dela. Essa é a conta do meu cliente e como eu entrei em contato lá na Hotmart com uma pessoa que já tinha a probabilidade de querer o serviço, quando eu falei que eu conseguia fazer uma página de vendas totalmente gratuita, essa pessoa quis mais opções. Ela quis adquirir um plano pago da System. Então, no caso, eu fiz aqui, ó, uma página de vendas que o produto dela é no ticket de 497. Eu fiz para essa pessoa uma página de captura onde a pessoa deixa ali seus dados e baixa o material gratuito dela e depois já vai direto para o WhatsApp e ela mesmo entra em contato para estar fechando a venda. Aí uma página de obrigado, tudo direitinho. Se você não sabe fazer isso, calma, que a intenção aqui é te ensinar. Eu vou te ensinar a fazer uma página de vendas, tá? Dito isso, eu fiz tudo isso para um cliente. O valor que eu queria fechar era 997. Mas como esse cliente quis mais coisas, eu acabei fechando por mais de 1.000, mas é um serviço que eu fiz uma vez. Agora eu vou passar o acesso para ele e pronto, eu não tenho mais nenhum compromisso. Caso ele queira, depois ele mesmo pode estar alterando a página de vendas. Ele, se quiser que eu faça algo a mais, eu deixei claro que teria que pagar, que eu só ia fazer uma vez e enviar para aprovação. Foi aprovado, terminei o serviço. Então é assim que funciona. Agora que você chegou aqui, eu vou te mostrar o passo a passo para você criar uma página de vendas do zero. Depois que você criou uma conta gratuita na System, você vai vir na aba de blogs. Depois você vai vir aqui na opção criar. Aqui eu vou selecionar esse modelo gratuito de página de vendas e eu vou colocar o nome teste aula YouTube. Aqui no domínio vou colocar o nome YouTube. Vou salvar. Agora o processo é muito simples. É só você selecionar aqui a página de vendas que você acabou de criar. Aqui, ó, em posts, você pode apagar tudo, tá? Então vou remover todos. É necessário fazer esse processo. Eu sei que é chato, mas é necessário. Pense pelo lado positivo. Você não está pagando nada. O seu cliente já vai ter uma página de vendas. Você só vai cobrar o valor do seu serviço. E você deve cobrar um valor justo para estar fazendo isso, tá? Dito isso, finalizei todos aqui, ó, nessa parte de posts. Você vem na parte de página de vendas. E a página de vendas que você vai alterar é essa que tem o nome início. Nessa daqui, você vem nos três pontinhos e seleciona a opção editar. Ao selecionar essa opção, você vai excluir todos esses elementos da sua página, porque já veio o modelo pronto, só que a gente vai criar uma do zero. Então aqui, ó, eu só consegui excluir isso. Eu não consigo agora excluir essa parte de cima nem a de baixo.
Para poder excluir essa de baixo e a de cima, eu vou ter agora que sair e entrar em um outro local, tá? Então entenda que são etapas. Finalizei uma, vou salvar. Depois que eu salvei, eu vou sair. Então a gente selecionou aqui, veio editar e excluiu. Terminou essa etapa, nós vamos vir agora em template do blog e é aqui que a gente vai fazer nossa página de vendas do zero. Eu vou apagar aqui em cima, depois eu vou apagar aqui embaixo e pronto. Essa parte, conteúdo do blog, presta atenção. Você não apaga de jeito nenhum, porque tem que ter ela, tá? Só que agora eu vou te mostrar o passo a passo para você estar criando sua página de vendas. Só que, se você chegou até aqui e ainda não deixou o teu gostei no vídeo, deixa teu gostei e inscreva-se no canal, porque esse é um curso e ainda nem acabou. Essa é só a primeira aula. Vai ter a segunda aula, a terceira aula. Então deixa teu gostei, porque deu trabalho para fazer isso. Mas eu fiz pensando em ajudar o maior número de pessoas. Então deixa teu gostei, comenta aqui embaixo para ajudar, para o YouTube ver que esse é um vídeo de alta qualidade. E vamos ao passo a passo. Vou apertar em salvar e vamos agora fazer a mágica acontecer. Para te mostrar como é que você faz uma página do zero, para facilitar, eu peguei aqui, eu sempre gosto de pegar um dos produtos da Hotmart. E por coincidência, várias vezes, quando eu seleciono os mais quentes, esse produto está sempre no topo, porque ele é muito vendido. Então vou utilizar ele novamente como exemplo. O importante é você pegar um ensinamento desse vídeo. Ó, vou fazer uma página de vendas no nicho de emagrecimento. Então o que eu recomendo para você é sempre já ter um modelo para você se basear. Porque dentro do meu método, para quem é afiliado, para quem é produtor, deseja vender, a pessoa já tem um passo a passo. É mais fácil ela saber o que coloca em uma página, o que avalia. Mas levando em consideração quem consome esse tipo de conteúdo aqui no YouTube, a forma mais simples de você já começar com a probabilidade maior de acertar é você modelar uma página existente. Por isso eu estou fazendo isso, para você entender. Porque quando você tem acesso a um curso, facilita muito. E é melhor, você vai ter os seus próprios métodos, você vai ter o seu diferencial. E isso vai te destacar. Mas se você está começando do zero, você precisa modelar. Então justamente por conta disso, eu vou modelar essa página. Eu vou fazer, ó, uma headline, que significa uma chamada aqui nesse canto superior. Vou deixar um vídeo e depois vou colocar um botão de compra e vou fazendo por etapas. Então essas são as coisas que eu já vou colocar nesse primeiro momento. Então eu estou aqui na System.io, que está tudo apagado para a gente criar do zero. Eu posso aqui ao lado, em elementos, eu já tenho, ó, a parte de texto. Então eu já posso colocar, se eu quiser, um texto aqui e fazer a headline. Eu posso descer aqui, ó, e colocar um espaço de vídeo. Eu posso depois colocar, ó, um botão. Já tem aqui tudo, ó. Tem questionário. Aqui em cima tem um botão, que esse botão é de chamada para ação, onde a pessoa pode comprar. Ou seja, aqui eu posso criar tudo do zero. Mas caso eu queira modelos com um design mais avançado, uma coisa do tipo, aí você vem aqui em cima em blocos. Em blocos você já vai ter alguns elementos prontos, ó. Vou vir em recursos. Aí aqui em recursos ele mostra os modelos que tem, ó. Eu posso estar selecionando qualquer um desses. Aí você olha qual é que você deseja. Se você deseja algum desses, você coloca. Se não deseja, você clica em voltar. Depois vai abrindo um por vez. Vai na parte de rodapé da página, vai na parte de formulário de inscrição e vai abrindo até achar o modelo de design que você deseja. Mas todos eles, sem exceção, você pode editar do absoluto zero. Eu estou te mostrando para você já selecionar o mais próximo possível do que você quer utilizar, porque isso já te ajuda muito para você ter poucas edições e terminar sua página de fato em menos de 30 minutos, porque essa eu estou gravando um vídeo e mesmo assim eu vou terminar em menos de 30 minutos. Então se eu estivesse fazendo do absoluto zero, sem estar gravando vídeo, eu ia fazer em bem menos de 10 minutos, porque é bem rápido aqui, uma vez que você já tem o conhecimento. Então já vamos colocar a mão na massa. Eu vou selecionar aqui a página bem-vinda. E aqui já tem um modelo que eu desejo, que é mais rápido. Eu poderia estar criando do absoluto zero, que também é rápido, mas eu já vou colocar aqui esse, ó.
coloquei aqui, ó, sessão, ele já colocou para mim. E agora é só eu editar aqui. Mas percebam que foi adicionado na parte de baixo. E eu quero que isso esteja no topo. Então é só você se aproximar aqui, ó. E aí você vai clicando nessa setinha até o que você colocou ficar no topo do jeito que você deseja. Então aqui eu já vou colocar a chamada do meu curso. Eu coloquei aqui, conheça o método para emagrecer com 20 minutos por dia. Aqui na parte de baixo eu já coloquei um texto para complementar. E tudo você pode modificar. Eu posso selecionar esse texto, vir aqui na cor e colocar a cor que eu quiser. Posso colocar preto, posso colocar azul. Eu coloquei preto para você ver. Se você quiser mudar o plano de fundo que está branco, é só clicar no plano de fundo e vir aqui ao lado, ó, e você consegue mudar a cor. Vou colocar, por exemplo, o plano de fundo um azul claro, ou então um roxo. Tudo você tem controle aqui de estar modificando. Vou deixar branco mesmo, mas aí tem esse botão. Eu não quero esse botão aqui, tá? Esse botão eu quero na parte de baixo. Então eu tenho duas formas. Ou eu me aproximo aqui, ó, e eu removo isso para a parte de baixo, ó. E ao clicar nessa setinha, ele já veio para a parte que eu desejo. Ou então eu posso também estar apagando. E ao apagar, é só você selecionar o botão aqui ao lado, arrastar e soltar, ó, que ele já adicionou. Então é tudo muito simples. Eu poderia ter apagado e ter adicionado dessa forma, como também é só mover. Eu vou deixar o que está, o de cima, mas tudo aqui, ó, o tamanho do botão, eu posso mudar. Então vou selecionar aqui, ó, no botão, e eu vou colocar aqui o texto diferente. Vou colocar, compre agora, inscreva-se agora mesmo, inscreva-se, pronto. Se você quiser aumentar o tamanho da fonte, você pode aumentar aqui embaixo, ó, a altura da linha. Se você quiser também mudar esses cantos arredondados, você pode, a cor, nesse caso já está do jeito que eu desejo, então vou deixar assim, mas eu poderia estar mudando tudo. Aqui embaixo ficou um espaço em branco porque eu adicionei um botão. Eu vou apagar isso só para ficar pronto. Então já terminamos a primeira etapa. Eu vou mostrar agora só como é que você faz para adicionar o vídeo. Aqui é só clicar em cima do vídeo. Aí você já coloca aqui o link do vídeo. Então estou aqui no YouTube, onde eu já subi o vídeo. Vou copiar o link do vídeo. Vou voltar aqui e vou colar. Ao colar, ó, já foi atualizado. Agora eu posso dar continuidade. E aí, para dar continuidade, e agora eu posso olhar qual é o próximo elemento. É muito importante você observar que sempre as páginas de vendas, elas têm um padrão. Aqui, ó, agora fala de benefícios, de vantagens da pessoa estar comprando. Então eu vou e coloco uma seção com as vantagens do meu método. E se você chegou até aqui e ainda não clicou no gostei, clica no gostei, porque esse vídeo merece o gostei, e principalmente porque agora eu já vou mostrar duas formas de você estar fazendo. Então, desde o início, eu estou te mostrando tudo da forma mais simples possível, mas como eu quero que você aprenda de verdade, então agora eu vou mostrar as duas formas de você colocar uma seção com benefícios. A primeira forma é literalmente você pegar aqui, ó, texto, eu venho, coloco, e aqui eu coloco, conheça os 7 benefícios do método. Por exemplo, eu coloquei só um texto. Aí vamos supor que agora você quer colocar as seções. Então posso colocar aqui se eu quero duas colunas, três, se eu quero uma única linha. Nesse caso eu vou colocar duas colunas, que é para ficar mais dinâmico. E você vê que tudo a gente constrói, ó. Já está aqui, duas colunas. Então o que é que eu quero colocar em cada uma? Nessa primeira, eu quero colocar uma imagem para ficar mais fácil da pessoa entender. Aí eu quero colocar um título. Eu pego o texto aqui, me aproximo dessa parte e coloco um título. Eu quero colocar abaixo, é uma descrição. Então eu venho abaixo da imagem e coloco outro texto. Então aqui eu vou colocar, ó, benefício. O primeiro benefício eu coloquei treino de qualquer lugar. Mas para não ficar tudo igual, que está tudo ficando branco, eu vou agora mudar um pouco para já ter um design diferente. Então vou selecionar o plano de fundo
e vou mudar a cor de fundo, vou colocar um roxo. E aí, uma vez que você modifica, vou deixar um rosinha bem clarinho. Uma vez que você modificou, é importante você também modificar os textos. Vou agora colocar o texto negrito e a cor preta para ficar bem destacado. Aqui embaixo vou fazer a mesma coisa. Vou destacar a cor preta. Aqui, ó, no local onde eu coloquei a imagem, é só clicar em configurações. Aqui você clica em carregar a imagem. Aqui você pode selecionar um arquivo no seu computador. Depois de ter selecionado a imagem que você deseja, ela já vai aparecer aqui. É só você clicar agora em inserir e pronto. Já está aqui. Vou colocar o texto aqui abaixo para complementar. Aí desse mesmo jeito que eu coloquei aqui, eu posso fazer aqui do lado. Para ganhar velocidade, eu já vou fazer isso e logo após eu dou continuidade. Vou colocar texto, depois imagem, depois texto novamente e vou editar. Pronto, terminei de colocar essa outra e agora é mais rápido ainda se eu vou dando continuidade. Por exemplo, eu posso apenas me aproximar aqui, ó, e duplicar. E agora eu já tenho toda essa estrutura na parte inferior só para estar modificando. Pronto, aqui já é suficiente para você entender. É só para exemplificar, não vou colocar mais elementos. Mas agora que esse eu criei do zero, eu vou colocar um outro que já tenha tudo pronto, só com um design diferente. Então, aqui em elementos, você cria tudo do zero. E em blocos, você já tem pronto. Então, vou vir aqui na parte de recursos e vou buscar aqui um elemento que eu desejo estar adicionando. Por exemplo, esse daqui, ó, que já está bem na pegada da minha página de vendas. Vou selecionar. Ele está na parte inferior. É só mover agora para a parte de cima. Pronto, agora que eu movi para a parte de cima, aqui é só modificar. Eu posso estar trocando essa imagem e pesquisar uma imagem na internet. É só clicar aqui em configurações e estar trocando igual eu mostrei esse texto. Eu posso aqui colocar, se você tem 3 opções de venda e em cada um desses é uma forma da pessoa estar comprando, então pode ser um link de inscrição. Vamos supor que você estivesse vendendo um produto físico. Aqui tivesse o plano 1 com um pote, plano 2 com 3 potes e assim por diante. Então em cada um desses poderia ter um botão. E se você não quiser, é só remover o botão, ó. Vou remover só para ficar o texto. E é dessa forma que você vai criar uma página do Absoluto Zero. Pronto. Vamos supor que eu terminei minha página, você fez já tudo. Então agora é só clicar em salvar alterações. Depois que você fez isso, é só clicar agora em sair. E você vai ser direcionado para essa página. Aqui é só você selecionar a opção exibir blog, que você já vai ver como ficou. Essa é a página final, ó. Conheça o método para emagrecer com 20 minutos por dia. Pronto, está exatamente o vídeo que eu coloquei, o botão aqui. Tá aqui as imagens. Eu percebi que essas imagens ficaram bem distantes uma da outra. Aí agora que eu testei, eu posso voltar lá e modificar o que é que eu desejo. Eu fiz aqui bem rápido só para você entender, mas literalmente, como nessa página você tem tudo pronto, é muito fácil. Então agora já está tudo ok. O link que você utiliza para você estar divulgando é esse. Pronto, agora que você já fez sua página de vendas, eu quero dar 3 dicas importantes. Dica número 1, qual valor você vai cobrar? O ideal, se você está começando, é cobrar um valor mais baixo. Você pode cobrar R$500. Eu cobrei mais de R$1.000 porque a pessoa fez a página de vendas e também página de captura, uma sequência ali de e-mails para ela estar vendendo no WhatsApp. Mas, se você está começando, foca em oferecer apenas esse serviço que eu mostrei, apenas a página de vendas, e cobra aí uma média que faça sentido para você. Você tem essa aula que eu acabei de mostrar e eu também vou colocar outras aulas aqui da System que você pode estar aprendendo tudo o que você pode fazer para o seu cliente em uma estrutura totalmente gratuita. Dica 2, você pode solicitar o pagamento por Pix. Eu usei a Hotmart porque o cliente queria pagar no cartão, ele não tinha o dinheiro na hora. Então, como ele queria dividir, ou eu utilizaria a Hotmart, ou
a KiwiFi ou uma das outras plataformas que eu vendo na internet. Então você pode escolher, caso o cliente queira dividir, onde é que você vai fazer o pagamento. Mas primeiro você oferece a opção em pagamento por Pix, porque você não vai ter a taxa sendo descontada da Hotmart ou de qualquer outra plataforma, tá? Entendeu isso? Terceira e última dica. Essa é apenas uma das formas de você fazer R$1.000 em menos de 7 dias usando ChatGPT com estrutura gratuita. No próximo vídeo, na próxima aula desse curso completo e gratuito, eu vou compartilhar com você três estratégias que eu fiz quando estava começando e todas elas me geraram mais de R$1.000 rápido. Mas foi um trabalho, não foi algo de sorte, foi um trabalho que eu fiz. Então, se você quer conhecer as três estratégias que eu utilizei quando eu estava começando para ter resultado rápido na internet, toca aqui e assiste o vídeo. Vai agora para a segunda aula desse curso completo e gratuito.